causa, eu descobri um segredo assim que eu precisava contar pra vocês, galera. O segredo é o cofre do Pet Shop. Todo mundo conhece, mas ninguém conhece por dentro. E hoje, nada menos, nada mais, que essa técnica funciona muito fácil, muito mesmo. Você pega seu Scooby, se você não tiver a pet voador, eu acho que eu já vou assim até, ó. Eu já vou assim, ó. Tu precisa de um carrinho. Tu precisa de um carrinho. Vou ali na escola rapidinho e a gente faz. Então, galera, a gente precisa de um carrinho. Quando você tiver o carrinho, lá vai ter... Vai ter o cofre, certo? Que todo mundo diz. Exame, quando a gente olha lá, não consegue abrir. Muita gente diz que já encontrou a chave. E é mentira. Pro lugar errado. Aí, muita gente já diz que era mentira, né? Porque tem gente que até mente. Até mente que diz que é, mas não é. Entendeu, galera? Então, eu acho que não devia mentir se a pessoa não tá conseguindo. Então, tipo assim, hoje eu vou dar uma técnica real. Você não precisa encontrar chave, fazer essas coisas, não. A única coisa que você precisa fazer é, sabe o quê? Ter um carrinho. E todo mundo, quando começa o jogo, sempre tem aquele carrinho básico, né? Sabe? Aquele... Quer dizer, não carrinho, desculpa. Aquele carrinho de bebê. Pronto, carrinho. Quando você vai aqui na mochila, aí todo mundo tem um carrinho dele. Então, isso e o Scooby vai participar muito. Muito mesmo. Pra quem não conhece o Pet Shop, entrou aí voando no Roblox. Entrou aí voando. Ó, o Pet Shop eu vou mostrar pra vocês também. Ó, eu vou mostrar aqui. Não se confundam com esse daqui, que esse daqui é onde a gente pega o pet. Deixa eu olhar aqui no Pet Shop ali. Pronto, é aqui. Vou te ensinar. Olha, galera, o dono... Mesmo que vocês percebam, quando a gente olha ali, cofre. E ela não abre. Olha o que eu vou fazer. Não tem ninguém. Não tem ninguém aqui, só vocês vão saber, viu? Bem aqui, no máximo aqui. Você aperta. Não deu certo. Vamos tentar de novo. Toda vez que eu faço o vídeo, eu sempre tenho que tentar primeiro, né? Pra não fazer coisa mentirosa. E aqui, bora botar o Scooby aqui. Tem que encaixar bem, tem que bugar bem. Ai, tá me jogando pra fora o bug. Deixa eu clicar em examinar. Não tá dando certo. Voar. Não tá dando certo, galera. Caraca, tá bugando, mano. Agora tá bugando o bug errado. Espero que o dono do jogo não tenha atualizado. Mas o bug, se você conseguir, é mais ou menos assim. Tu pega o carrinho, pega o Scooby, bota ali dentro. Aí tu clica no Scooby, aperta em voar e tu consegue entrar ali. Essa é a dica. O meu não tá funcionando. É isso. É sério, funciona. Eu já entrei lá. Aí a dúvida quer saber o que tem lá. Lá, obviamente, não tem nada. Porque lá no fundo tem esse cofre, certo? Tem o outro. Então, o outro, esse daqui foi... ele já foi até... Ele não atualizou, ainda tá... Ele ainda tá... Pronto, acho que agora vai. Agora vai. Pronto! Foi! Isso! Olha... recomendando, não vá aqui. É sério, galera, porque se você for aqui, se você for, ó, vocês conseguem ver que aqui nem tem chave.
Então, mais ou menos, ele tá trolando, viu? Nem tem chave aqui. Nem tem chave. Então, mais ou menos, a atualização ainda que não lançou. É isso que vai acontecer. Tá vendo, galera? Aqui é, ó, totalmente real. Se você não conseguir entrar, é porque o bug, o dono do Roblox, atualizou. Mas olha aqui, totalmente real, tô dentrinho, tô dentro, não atualizou. E por favor, se você bugar aqui de novo, se você bugar aqui, você vai ter que fazer tudo de novo. E mais ou menos é muito difícil fazer tudo de novo. Aí mais ou menos quando você vai aqui, não tem mais como sair, você fica preso, tem que reiniciar o jogo. É isso. Pra quem queria saber o que tá no cofre, ó, nada. Ó, vou tentar pesquisar muito pra ver se eu encontro, sei lá, tem um bug aqui. Ou sei lá, imagine se tem 1000 bugs aqui, ó, bem aqui. Imagine, pode ter qualquer. Botou alguma coisa escondida, um tesouro, a gente não sabe, né? Ele pode botar qualquer. Bora descer aqui do nosso Scooby. Já fez muita coisa por hoje, Scooby. Olha, galera. Meu Deus, eu tô muito impressionado. Eu tô muito, ó. Muito. Bora reiniciar aqui o jogo. Mas é muito top essa atualização. Muito mesmo. Eu adorei. Quem gostou dessa atualização aí, que tem esse novo bug, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber todas as notificações e clica no botão de compartilhar. Olha, se esse bug não der certo, eu tô falando. Eu entrei ali sem nenhuma digitação, sem nada, só com o nosso Scooby, pegar o querido Scooby. Pra quem não sabe pegar, o Scooby é aqui, ó. Pra pegar o Scooby aqui. Aí tu pega o Scooby, aí tu conversa com o Scooby, ele fala umas coisas, aí tu vai ali no acampamento que aparece. É, e é isso. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, ativa o sininho pra receber todas as notificações. E olha, pra quem não pegou o Scooby ainda, eu não sei se ainda funciona, mas tu vem aqui. Eu tô ensinando muito bug pra vocês que funciona. Aí tu pega o carrinho de bebê. De novo, nosso querido amigo Scooby. Tu tem que encontrar o lugar certinho pra o Scooby encaixar. Pronto. Se você vem que encaixou aqui, encaixou. Depende do seu servidor. Ó, tá vendo aquilo? Tá vendo aquilo, galera? Aquilo é a ilha que vocês vão ir. Se tiver um pouco bugada, sei lá, só água, tu volta. Que é, depende do teu servidor. Agora, se tiver uma ilha normal, aí você vê lá, tem alguma coisa, aí tu vai, assim, entendeu? Se tu vê que é uma ilha normal e tem um Scooby lá, clica no Scooby, tu ganha o Scooby. Muito top. Que é muito top. Muito mesmo. Mas esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, ativa o sininho pra receber todas as notificações. E deixa eu descer aqui do Scooby. Deixa eu tirar o carrinho aqui. Deixa eu fazer a dança. Ó, galera, vou inventar uma dancinha pra vocês. Tucutucuti. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E tchau! Fui!